aí, gente? Tô aqui na França, tranquilo. Até parece que tem alguém lá em cima andando lá, mas acho que não é não. Parece que alguém, deve ser o guardinha que cuida ali da torre. Queria subir lá, não deixou. Só tô aqui no restaurante, tranquilo. Tô escutando essa música bonita aqui. Tem uma cantora aqui na minha frente aqui, ela está aqui. Tocando uma música ali. Até tá achando estranho que eu tô aqui falando sozinho com o celular. Tá vendo que eu tô fazendo uma videochamada, tá achando que eu tô falando com alguém do Brasil, né? Até pedi uma música pra ela, pedi pra ela tocar uma música aí do Jorge Mateus, ela falou que não sabe. Tá bom, vou pedir pra ela parar. Ô, para a música, para, eu vou dar aula agora. Aí, parou já, parou. Pedi pra ela parar, parou, gente. Tirar esse óculos, já não tá tão sol aqui. É, tá bem nublado aqui na França, mas tá gostoso o clima aqui, tá tranquilo, gente. Beleza? Pessoal, vamos lá então, vou aqui dar uma aula aqui da França. Para vocês, bem de longe, acredito que no Brasil vocês estejam bem, se cuidem aí, aqui eu tô me cuidando, tomando as devidas precauções, tô com álcool aqui no restaurante, minha máscara tá aqui em cima da mesa aqui, tô tranquilo. Beleza, pessoal? Então vamos lá. Falando em França, nós vamos falar sobre a ordem mundial. Nós falamos sobre países ricos, países pobres, países do norte, países do sul, divisão internacional do trabalho. Teve gente que já me mandou as atividades que eu pedi para a próxima semana aí, para a próxima quinta, já me mandaram aí. Essa semana ainda, alguns alunos, eu já vi, já dei um ok lá, beleza? Mas hoje eu vou falar sobre a ordem mundial. Então nós temos, o que fala ordem mundial? Como que a relação dos países? Lá no período lá colonial, quem que dominava? A Inglaterra era a grande potência, se industrializou primeiro, foi o país potência nesse período. Depois, quando teve a Segunda Guerra Mundial, que a Inglaterra entrou no conflito com a Alemanha, tudo aquilo que nós já sabemos de história, ela, digamos que deu uma quebrada. Quem que virou a grande potência? Estados Unidos, como um país capitalista. Vocês já estudaram capitalismo, a gente já falou um pouco sobre capitalismo, certo? E do lado socialista, que prega lá que todo mundo tem que ganhar igual, que não tem divisão, que a divisão é igualitária, que não tem o dono e o funcionário, que não tem o burguês, no caso que o capitalismo fala, que é o dono do meio de produção que gera riqueza, e o proletariado que vende a sua mão de obra, no socialismo não tem isso, todo mundo ganha igual. Então eu não sou dono, imagina, eu tenho lá uma fazenda, vou ter que entregar minha fazenda para o governo, porque a partir daquele momento eu não sou mais dono, é o governo lá, o Estado, no caso, que vai controlar tudo que gera riqueza, eu sou apenas um colaborador. Então quem que vai aceitar essa mudança? No capitalismo não, no capitalismo se eu trabalhar, se eu estudar, se eu vou trabalhar, vou conseguir as minhas coisas. Certo? Então o socialismo ele prega o quê? Que todo mundo ganha igual e quem é responsável por essa divisão é o Estado, é o governo. Que não deu certo aí no mundo. Infelizmente as pessoas tinham essa ideologia que falava que todo mundo divide, mas não era todo mundo que ia trabalhar para um bem comum de todos. Uns trabalhavam mais, uns menos, e aí não deu certo essa ideia de socialismo, acabou. Mas foi assim, de um lado, Estados Unidos, capitalismo, né? Que é o que nós vivemos hoje, eu trabalho, eu ganho meu dinheiro, eu posso ficar rico, posso ficar pobre e assim por diante, beleza? Vai ser o meu esforço. No socialismo, não, socialismo era, não tinha classe social, todo mundo ganhava igual, na teoria era lindo, todo mundo vai trabalhar em prol de todos e todo mundo vai viver bem, não é assim? Mesma coisa, um exemplo aí na sala de vocês, a partir de hoje nós temos a nossa sala socialista, a gente vai se ajudar, vai todo mundo estudar junto e vamos fazer a prova. Vai juntar a nota de todo mundo e dividir pela sala, vai ter uma média. A primeira avaliação, juntou todo mundo, um tirou 10, outro tirou 7, outro tirou 3, outro tirou 4, outro tirou 2, fez uma média 7. Ó, beleza, o cara que tirou 10 vai ficar chateado. Por quê? Porque ele tirou 10 e ficou com 7. O cara que tirou 2, vai, ó, tirei 2 e ficou com 7, tô sossegado. Na próxima prova, aquele que trabalhou para isso, para tirar nota, vai ficar desmotivado, e aquele que tirou 2, aí quem vai estudar mesmo. Então, mais ou menos aí uma analogia do socialismo, certo? Uns vão se dedicar e outros não, então não dá certo essa divisão igualitária. Por isso aí o capitalismo sobrepôs, e entre os dois é o melhor aí sistema, é o que domina o mundo, é o que nós vivemos, certo? Mas não vamos entrar nesse detalhe, vamos aí ver que acabou o socialismo. E aí, depois que acabou, que ela falava bipolaridade, eram as duas potências. Então, vocês podem grifar aqui, ó. Ó, a partir do maior dia aqui, disputar a influência, ordem bipolar. Então, capitalismo e socialismo. Então, tinha disputa. De um lado, Estados Unidos capitalista e seus aliados, do outro, a União Soviética socialista, tentando mostrar que era melhor a forma que eles faziam, dividir tudo e tal, não ter classe social. E o capitalismo mostrava que era melhor da forma
que é, certo? Então isso ficou até a década de 90, quando acabou a União Soviética, acabou praticamente o socialismo, hoje só temos Cuba e Coreia do Norte, que dizem ser socialistas, beleza? Aí tem uma atividade, vocês vão responder aí, sobre o que eu falei, sobre esse mapa, que mostra que tinha aí as áreas de influência, países ricos, países que dominavam, no caso dos Estados Unidos, e países que eram dominados pelo capitalismo. E a União Soviética, que pregava que tudo tinha que ser igual, não tinha classe social, todo mundo ganhava igual, toda aquela ideologia socialista que não deu certo. Beleza? Então era bipolaridade. De um lado, capitalismo, Estados Unidos e aliados, os países capitalistas. Do outro, socialismo, União Soviética, a Rússia e os outros países ali. Certo? Quando acabou a União Soviética, que acabou ali praticamente o socialismo, os países, eu quero que vocês grifem aqui, do sistema capitalista, começaram a concorrer entre eles, para ver quem tinha mais grana. E nisso as multinacionais foram se instalando em vários países. Por exemplo, a Toyota, que é japonesa, se instalou aqui, a Hyundai, que é mais recente, se instalou aqui, a Nike, vários foram se instalando por vários países para tentar o quê? Ficarem cada vez mais ricos esses países, através das multinacionais, das empresas deles que foram se instalando em outros lugares para ter mais lucro, certo? E aí nós temos até um mapa que mostra os países com mais multinacionais, com mais empresas espalhadas pelo mundo. Só os Estados Unidos aqui, ó, o tanto que ele tem de sede multinacional, tem tipo assim a Nike, e tem as empresas Nike no mundo inteiro. Para onde que vai o lucro? Para os Estados Unidos. Quem ganha? Claro, os Estados Unidos. Depois nós temos Japão, temos China e outros países aí da Europa. A Alemanha também tem bastante. Certo? O Brasil tem pouquinhos aí, não lembro de cabeça quais são as multinacionais brasileiras. As sedes aqui que tem em os lugares do mundo. Certo? Aí o poder já passou a não ser mais Estados Unidos e União Soviética. Passa a ser entre vários países aí que ficam com o lucro dessas multinacionais. Por exemplo, a Toyota, que é do Japão, quantos carros da Toyota a gente não vê rodando aí? A Chevrolet, que é lá dos Estados Unidos, quantos carros a gente não vê aí? E o lucro vai para lá, vai para a sede, que vai lá e é dividido lá em impostos e tal, e gera riqueza para o país, certo? Aí diz o seguinte, com base no mapa, aponta os países que apresentam o maior número de multinacionais. Então, quais são? São os países ricos, certo? São os países ricos, principalmente Estados Unidos, Japão, Alemanha, França e Reino Unido. Então são esses aí, os países ricos, e esses aí são os principais, que mais tem multinacional. Então são os países capitalistas ricos aí, beleza? Então hoje, como eu falei, hoje já não é mais bipolar. Estados Unidos, de um lado, quando eu falo bipolaridade, é dois polos de poder. De um lado é Estados Unidos, do outro União Soviética. Hoje é o quê? Multipolar. Tem outros países aí, não é só dois que dominam o mundo. Tem outros países que buscam aí esse domínio do mundo, digamos assim, esse poder aí para poder comandar o mundo. No caso, nós temos os três principais que eu falei na nossa live: Estados Unidos, Alemanha e Japão. São esses países que dominam a geopolítica, a economia, a política mundial aí. São os mais, digamos que, poderosos, no contexto geral aí. Certo? São esses três, cada um influenciando sua área de domínio. Estados Unidos na América, Alemanha na Europa, que pega a África e tal, e o Japão pega a Ásia e Oceania. Não que os Estados Unidos não tenham influência nos outros continentes, e Alemanha e Japão vice-versa. Porém, é as áreas de maior influência deles. Certo, pessoal? Então, dando sequência aí, nós temos a pergunta, quais países conseguiram estabelecer a área de influência da nova ordem mundial? Lembrando, nova ordem mundial é o que vem depois do fim da Guerra Fria, que era de um lado Estados Unidos, do outro União Soviética, que hoje é só o capitalismo, a nova ordem, outros países enriquecendo, tentando buscar poder. Então hoje, quais países que dominam? São Estados Unidos, que domina a América, né? A Alemanha, que domina a Europa, que eu falei ali, até a África, e o Japão, que domina a Oceania, certo? Então são esses países aí, beleza? Então é isso, pra gente entender, daí na live a gente vai falar um pouquinho mais, vai responder junto essas perguntas. Mas a nossa videoaula aí hoje é pra isso, pra vocês entenderem que tem uma nova ordem de poder dos países, que são esses três países que têm maior poder no mundo e influenciam aí as outras nações, certo? Inclusive eu tô aqui na Europa, pertinho da Alemanha, desse país que é poderoso. Eu vou ficar por aqui e vocês, segunda-feira, conversam comigo aí. Eu vou estar em outro lugar na nossa live, tá bom? Fiquem tranquilos, se cuidem, forte abraço, tchau, tchau.